Como vocês podem ver, hoje eu tô aqui com a minha irmã. Tcharam! E a gente vai fazer um vídeo que vocês me pediram muito, que é a tag. O que tem na minha boca? A gente pegou algumas coisas zoadinhas, cada uma pegou 5 coisas. Eu não sei o que é dela, só sei que é meu e ela sabe o que é dela. E a gente vai gravar agora, mostrar pra vocês, tá? E já vou pedir pra vocês deixarem o seu like nesse vídeo, porque isso ajuda demais na divulgação. Então, sem enrolação, vamos começar logo esse vídeo. Vamos tirar para o ímpar pra ver quem vai começar, né? Vai lá, par, ímpar, 1, 2, 3 e já. Tá, vamos. Nervoso, tudo pode abrir a boca. Valeu. Abriu. Eu vi na minha boca. Eu logo fui. Cara, não é uma calcinha, né? Essa é a tua resposta? Não, coloca de novo aqui pra confirmar. Mas se tiver amassado, não vai ter como descobrir se é uma calcinha, se é uma camiseta, o que que é. Porque eu acho que é tecido. Sei lá, uma calcinha. Acertou? Ui! Nossa, eu peguei na sopa pra lavar. Sério? Mentira. Tá, vai, já, a próxima. Não, mas é. Ui! Chinelo. Qual que é a tua resposta? Coloca de novo aqui pro... Mas tem que se ir chutando, aí fala. Se acha que é melissa, fala que é melissa. Pensa que tinha que tampar o nariz. Ah, ai, meu Deus. Vai, tem esgotado. Resposta, qual que é a tua resposta? Eu acho que é o chinelo e eu acho que, que ela me deu a sola pra lamber. Ah, Nadia, que nojo, cara. Você usa o sapato todo dia, eu lambi esse troço. Tá vendo? Ah, mas eu não senti nada. De novo. Para, senão você não sente nada. Ai, o que é isso? É difícil. Coloque de novo. Tá no nariz. Se quiser, pode morder. É de comida? Não sei. Não sei. Meu, deixa, deixa ela morder. Nossa, não faço nem ideia do que é isso. Chuta. Pode ser um dia já depois. Deu tempo. Ah, então perdeu. Não, mas chuta alguma coisa? É, fala é, uma borracha. É. Ah, não, gente, por coisa não, já. Não, mas não, gente. Agora já é, pode ser uma coisa de comer ou não. Nossa. Você não tá tomando... Cara, Juliana, não tem como não tampar. Que isso? Nossa. Não quero comer esse troço nojento. Vai, eu tenho que descobrir o que que é. Tá, mas se for, então coloca pouco. Porque só pelo cheiro desse troço aí parece que é bem nojento. Não, então... Como você pegar esse dele? Não, eu não vou pegar, eu não vou te dar. É só pra você descobrir o que que é. Mas como? Eu deixo você lamber. Vai, você tampa o nariz. Bem tampado, Bruno. Tá tampado. Ah, não consegui distinguir o que é isso. É peixe isso daí? É deu peixe? Tempo. Peixe? Ui, que nojo! É peixe? Que é isso? É menino! Tá, vamos dar isso. Nossa. Pode morder. Cuidado! Ai, tem um cheiro. A minha resposta é o.
Acertou. Então tá, gente, foi 4-0. Por enquanto eu acertei 4 coisinhas. Só errei uma coisa, que foi a pimenta aí. Ah, que cheiro horrível. Não tinha como adivinhar. Agora é a vez da Ana Júlia. Vamos ver como que ela vai se sair nessa. Mas fecha por... Não, mas aí você tá vendo por baixo. É, isso. Não, eu tô com o olho fechado. Que é isso? Bruna, você derrubou na minha cama! O que é? É farinha lacta. Lacta. Acertou, é farinha lacta. Cara, e se empatar? Aí eu sei como é. Nossa. Nós duas empatamos, cada uma acertou 4. Então agora o André, ele vai pegar alguma coisa e vai colocar na nossa boca pra ver se a gente adivinha. Aquela que levantar a mão primeiro e responder certo primeiro, ganha, tá? Então vamos ver. Vamos esperar agora que o André vai... Tá, vou fechar aqui. Dá uma mordidinha, vai ser só uma mordidinha. Eu ou a Bruna? Você primeiro. Pronto. Você agora. Solta. Solta. Levanta a mão que souber. Não. Nem um chute? Não. Nada? Não, vai de novo. Então tá. Você primeiro agora, uma mordidinha. Solta. Ah! Espera. Baixa a mão. Baixa a mão, amor. Solta. Agora vou contar até 3 e quem levantar a mão primeiro, se souber, responde. 1, 2, 3. Que é? Aquele negócio de silicone, nojento, Ana Júlia. De colocar onde? Ah! De colocar no peito. É isso mesmo. Ui, amor! Então, a nossa queridinha que perdeu. E agora, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer ela ligar pra um menino
que é bem apaixonadinho por ela. Ah, mentira! E a gente vai trollar ele. Ela vai ligar pra ele e falar que tá apaixonada por ele, que quer sair com ele, que quer namorar com ele. Então, manda logo. Oi. Oi. Ei. O que você quer? É, deixa eu te contar umas coisas. Coisas? Então, tipo, minha mãe me liberou pra namorar e tal. E daí eu tava conversando assim com a Bruna e com a André, né? Tipo, não pra namorar agora. Mas, tipo, achar uma pessoa pra sair, assim, conversar e fazer essas coisas assim, sabe? E daí, tipo, tô rindo de nervosa. Aí queria ver com você, né? Pra, tipo, se a gente pudesse sair em algum lugar. Não, mas, tipo, não hoje, mas qualquer dia. Vou deixar o Instagram da Anjula aqui também. Então é isso. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!